Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Estamos aqui em mais um dia de vlog, exatamente às 5h56 da manhã, sábado 17 de dezembro de 2022. Hoje, um sábado como outros sábados, temos um pouco de trabalho na manhã, algumas reuniões para alinhar algumas coisas e depois, meio-dia, a gente vai ter uma reunião, na verdade uma reunião não, né? Uma confraternização com o time do Reservatório de Dopamina. A gente vai almoçar juntos. O pessoal, a maioria não é aqui de Florianópolis, mas algumas pessoas estão aqui em Florianópolis. Então a gente vai aproveitar para se reunir, inclusive para se conhecer pessoalmente. O mundo da internet permite aí que a gente trabalhe sem se conhecer pessoalmente. E hoje parte do time está aqui. Então a gente vai almoçar junto, num lugar bem legal aqui de Florianópolis. E vou mostrar para vocês um pouco. Depois disso, eu preciso fazer mercado e eu também preciso comprar um varal novo, porque esse meu varal aqui já não tá dando mais certo, né? Já passou do momento de trocar o varal. Acho que eu tô há 4 anos com ele, desde que eu me mudei pra cá. Esse varal aqui tá comigo e ele não tá nem sustentando mais o peso das roupas. Então eu vou comprar um varal novo. Eu tenho que comprar mais algumas coisas, uma lâmpada pra casa. Acho que alguma coisa de panela, não lembro. E também preciso fazer compras de mercado. Comprar coisas de mercado. Depois eu vou na Ironberg dar um treinão. Hoje eu vou treinar sozinho. Costas, dorsais. E um pouco de bíceps, talvez. E aí sim, finalmente voltar para casa e relaxar. Curtir um pouco o resto do sábado. Então vamos ver como é que a gente vai seguir o dia aí. Já são 5h59 e eu já quase 6 horas da manhã. Já fiz café, já limpei aqui as coisas que eu precisava limpar. Pronto para começar o sábado, depois de uma noite de sono muito boa. Fiz exames de sangue pra galera que às vezes pergunta. Fiz exames de sangue. Mais de 35 exames e tá tudo certo. Tudo certo, todos os exames dentro do que precisa. A minha testosterona tá bem alta, eu tô bem feliz na real. Cheddar. Eu tô bem feliz na real, minha testosterona tá em 685, se eu não me engano. Quase atingindo o limite máximo ali de um... uma pessoa que não utiliza esteroide anabolizante, né? Eu não estou utilizando. E acho que o limite máximo é 750, 752, alguma coisa assim. E a minha está em 685. Então isso de fato é bastante legal, porque mostra como quando a gente tem uma vida regrada, hormonalmente a gente responde bem. Então meu cortisol, meu testo, minha insulina, todos os hormônios assim estão bem alinhados. Minha tireoide está funcionando muito bem, cara, muito bem. O meu hormônio estimulador da tireoide está impecável. E isso obviamente resulta numa melhor disposição, né? Numa melhor motivação no dia a dia. Então quando você dorme bem... Vocês veem minha vida aqui quando eu posto esses vlogs para vocês. Ontem, por exemplo, eu fui dormir 9 horas. É uma coisa que as pessoas têm que começar a entender, que a parte interna reflete naquilo que é o seu comportamento do dia a dia. Espero que esses vlogs aqui estejam aí de alguma forma ajudando vocês. Então vamos lá, vamos para mais um dia aí, vamos começar o dia. Fechou? Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it.
Só que estudo interessante, estudo público, estudo de revisão, né? É um estudo que visa compilar alguns achados sobre ciclo circadiano, ou a disrupção do ciclo circadiano e saúde mental. Foi publicado na Translational Psychiatry no ano de 2020. Translational Psychiatry é uma revista do grupo Nature, tá? Uma revista bem, bem bacana do grupo Nature. E o que o artigo está mostrando são coisas que a gente já sabe na realidade. Que o ciclo circadiano, que é o nosso ritmo de acordar e dormir, e ter é o nosso ciclo sono-vigília e nosso ciclo de liberação de hormônios. Na verdade, o sono é um dos componentes do ciclo circadiano. Né? Muita gente confunde ciclo circadiano com sono. O sono é apenas um dos componentes que é o mais relevante, porque comportamentalmente a gente fica apagado no ciclo circadiano, né? no sono. Mas oscilações de cortisol, oscilações de melatonina, oscilações do hormônio da fome, oscilações da noradrenalina e outras oscilações também respeitam o fluxo de um ciclo circadiano. Eles estão mostrando aqui que quando existe uma disruptura, quando existe uma queda, uma disfunção do nosso ciclo circadiano, parece afetar e aumentar o risco de desenvolver praticamente qualquer problema psiquiátrico. E os autores sugerem nesse artigo aqui que uma das principais coisas que faz a gente ter uma disruptura, né, uma quebra aí no nosso ciclo circadiano, uma desregulação no nosso ciclo circadiano, é a exposição errada à luz. Então, no seu cérebro, você tem uma região que é o núcleo supraquiasmático, que fica no hipotálamo, que controla o seu ciclo circadiano, é lá dentro que estão os genes clock. E quando você se expõe errado à luz, ou seja, você não se expõe à luz na manhã, vocês viram que eu tomei um café na varanda, eu abro a janela, a minha mesa é frente à janela. Quando você não se expõe à luz na manhã e você se expõe demasiadamente à luz à noite, vocês podem perceber nos vlogs aí que à noite a minha casa é sempre escura, é justamente para manter o meu ciclo circadiano alinhado, porque em toda a nossa história de espécie na Terra, a gente nunca teve luz de noite, né? A gente teve luz, o sol se punha e a gente não tinha mais acesso à luz, então nosso cérebro acostumou assim. E hoje, devido à tecnologia na sociedade, a gente se expõe muito à luz à noite, principalmente luz branca. E nosso cérebro é sensível a isso e acaba podendo gerar aí uma disrupção no ciclo circadiano. E aqui mais um artigo mostrando que tem uma associação forte, que é o Strong Association, entre o ciclo circadiano e problemas de saúde mental. Principalmente de humor, tá? Principalmente regulação de humor. Então, quando aquela pessoa dorme e acorda errado, em horários errados, e fica irritada, fica mais triste, mais angustiada, mais ansiosa durante o dia, muito provavelmente é por uma disruptura no ciclo circadiano, que é coisa fácil de resolver. Tá? Duas coisas aqui para vocês. Primeiro, vocês têm que começar, principalmente quem é estudante aí, a ler artigo em inglês. Tá? A literatura científica é em inglês, você tem que aprender a ler inglês. Tá? Se você não sabe ler inglês, você pode assinar o reservatório de dopamina. Vou deixar o QR Code aqui na tela, o link está na descrição. Porque lá a gente tem um módulo que saiu recentemente sobre inglês instrumental. Tá? E o inglês instrumental, ele ensina o quê? O inglês instrumental, ele ensina você a ler um artigo científico sem saber inglês. Por isso que é usar o inglês como um instrumento, inglês instrumental. Então, por exemplo, a professora Sara, ela vai ensinar você a pegar palavras que são parecidas com as palavras em português. Por exemplo, ritmo,
né? Exposição, ciclo, information, informação, temporal, são palavras neural, communication, são palavras que são parecidas com a palavra em português, ela te ensina a traquear essas palavras e entender o core do artigo com técnicas de inglês instrumental, tá? O reservatório de dopamina, um preço super acessível, clica aqui no link. E é um estilo de vida, né? As pessoas hoje vivem um estilo de vida RD. Quem for do RD, comenta aqui nos comentários pra galera ver. E o segundo ponto é que você tem duas aulas lá sobre sono, tá? Tem uma sobre como regular o sono, usando técnicas comportamentais, por exemplo, de exposição à luz em horário correto. E o segundo, você tem uma aula sobre o que a privação de sono faz no cérebro, mostrando as alterações de humor, o porquê que acontece isso, via neurológica, tudo bem explicadinho, tudo bem organizadinho. Por que você busca mais recompensa, fácil quando você dorme mal, fica mais impulsivo, briga mais com as pessoas, tá? Então aqui mais um artigo aí, mostrando o que a gente já sabe sobre ciclo circadiano e humor. Então, se você tiver interesse em saber mais sobre como ler inglês, eu vou mostrar agora aqui para vocês. Espera aí que eu vou mostrar para vocês. Aqui, pessoal, para quem tiver interesse, o RD é assim, ó. Você tem um módulo de comece aqui, onde eu ensino o que, que é. Você tem um desafio RD30, que é para você tentar modular o seu ambiente. Tem vários wallpapers, tem as minhas aulas semanais, tá? Aqui são as aulas que eu dou no RD, tá? Essas aulas aqui, elas são... Toda semana sai uma aula nova minha, tá? Eu gravo semanalmente. Então você tem diversas aulas aqui. Hoje a gente já totaliza aí 53 aulas, tá? A neurociência dos hábitos, comida como regulador emocional. Quem aí não usa comida como regulador emocional? Quando tá muito ansioso, come. Quando tá triste, come. Quando tá nervoso, come. Quando tá mal, come, né? O cérebro de quem dorme mal, o que o álcool faz no cérebro, tudo sobre a cannabis, como fazer uma boa apresentação, tudo que eu aprendi sobre como fazer uma boa apresentação, como reduzir a procrastinação. Essa aula aqui, ela é muito assistida, tá? Técnicas para reduzir procrastinação, por que que você procrastina. Mescla com personagem, como você utilizar uma mescla com personagem quando você estiver ansioso para fazer uma apresentação, como aprender a gostar de estudar, cidade de segurança, module sua amígdala. Por isso você vê problema em tudo. Isso aqui é uma aula que eu fiz de um estudo de um professor de Harvard sobre prevalência de problema quando aumenta a zona do que a gente considera problema. É bem legal. Aqui tem umas aulas com nota 5, mas fui eu que dei, tá? Eu dei as notas para essas aulas, mas não significa que as outras não receberam notas. Como ter motivação para treinar, neurociência dos vícios, como ser mais racional, como recompensar o processo, uma das aulas mais assistidas de todas. Qual o seu suco? Aula que inclusive deu origem para esse quadro aqui, tá? E além das minhas aulas, você tem obviamente todas as outras aulas dos professores e dos módulos, tá? Que a gente tem hoje aqui disponível, e um deles inclusive é o que eu comentei, que é o inglês instrumental, tá? Você tem aula de finanças, tem aula de nutrição, tem aula de memória e atenção, tem sobre Big Five, as personalidades. Agora, dia 16/1, a gente vai ter a abertura do módulo de maternidade para mamães que não tem ideia o que fazer depois de descobrir a gravidez. Então a gente vai ter um módulo de maternidade, tem o de psicofarmacologia que vai abrir, o culinária básica. E esse aqui é o de inglês instrumental, que ensina vocês a ler artigo científico, tá? Isso daqui pode ser bastante útil para a vida de vocês, ó. Técnicas de leitura rápida, estratégias de compreensão, formação das palavras, sufixos e contextos para tradução de termos, ordem das palavras dentro de uma frase, enfim, e tradução de palavras com Ming. E aí você tem falsos cognatos e prática de interpretação da leitura. É basicamente te ensina a ler algo em inglês, mesmo você não sabendo inglês, tá? E você tem aí diversos outros módulos. 2023, agora a gente tem bastante novidade no RD, e hoje a gente já está com 65 mil alunos, porque de fato é um conteúdo útil, prático e baseado em evidência. Então não é uma coisa que a gente fala lá de qualquer jeito, tá? Então, assine,
É uma coisa que é super acessível, é o valor de um hambúrguer por mês. É bem baratinho e não é só um plano de assinatura, sabe? É um estilo de vida. Você vai ver que é um estilo de vida. Fechou? Espero você lá dentro. Sete e seis da manhã, estou aqui, agora sim vou tomar meu cafezinho, comer, né, meu cafezinho. Cheddar, para, cara! Vou comer meu cafezinho. A GoPro, ela tem uma... A câmera que eu filmo aqui, ela tem um fiozinho ali que fica pendurado. E aí o Cheddar é muito pra ele, não consegue resistir. E agora eu vou tomar meu café, que às 8 tem reunião. Já vi até umas 11, depois a gente vai almoçar. Esse ketchup aqui, galera, é da Growth. Ele é bem gostoso. Embora seja zero várias coisas, ele é bem, bem gostoso. Então, recomendo que compre quem quiser. Que come muito a mesma coisa, muitas vezes enjoa. Ketchup dá uma quebradinha. E pimenta do reino, né, meu? Sal e pimenta do reino é a base do tempero. Quem não usa pimenta do reino tá perdendo. Pimenta do reino se usa em tudo. Até em mais pimenta do reino. Bom, galera, hoje nós temos 8 horas agora. 8 horas certinho. Tem uma reunião de mentoria que vai acontecer agora. Mais ou menos às 8h15, por aí até umas 10h30, 11 horas, acredito que hoje. Tá um pouco mais cedo. Estamos nos reunindo quinzenalmente para discutir algumas coisas num grupo que eu tenho de mentoria. Estratégias, etc. E vamos seguir aqui o dia. Mais tarde eu mostro para vocês aí as coisas que a gente vai produzir. Tenho afazeres hoje. E de noite vou relaxar um pouco. Sábado é um dia bom de produzir, cara. Porque sábado você consegue fazer e estudar aquelas coisas que você quer, muitas vezes, né? E não o que precisa. Então é um dia bom de trabalhar. Eu gosto bastante. Eu prefiro trabalhar no sábado, por exemplo, do que na sexta. Porque sexta eu sinto que devido ao acúmulo de fadiga da semana eu já tô mais cansado. Mas às vezes tem que trabalhar na sexta. Na maioria das vezes, na real. Né? Então, acho que seria mais lógico se a gente tivesse um final de semana um pouquinho antes do que existe. Mas não é assim que funciona, então a gente tem que se adaptar. Vou iniciar aqui. E a gente vai seguindo aí no nosso roteiro de vlog. Fechou? Bom dia, pessoal. Bom dia. Esperar a galera entrar aí. Bom dia, bom dia, bom dia. Acho que agora vocês estão me ouvindo. Acabamos a nossa reunião da manhã, agora exatamente 11h25 da manhã e a fome está... Ah, meu Deus, cara, acho que eu comeria umas duas pizzas agora, se tivesse na minha frente.
E tô esperando minha namorada vir aqui. E aí a gente vai lá almoçar com a galera do RD. Vai ser legal, cara. Primeira vez que a gente vai se encontrar pessoalmente. Primeira vez que a gente vai se encontrar pessoalmente, cara. Trabalhando aí meio ano junto com a galera. Algumas pessoas até mais. Parte da equipe, né? Tem parte da equipe que ainda nem conheci pessoalmente. Pessoal que mora no Nordeste, difícil de conseguir se ver porque é longe, né? É um extremo ao outro. Mas vai dar para conhecer algumas pessoas. E acho que vai ser legal. Sem falar que eu tô com muita fome, então vai ser duas coisas legais ao mesmo tempo: comer e conhecer pessoas novas da equipe que você trabalha. E ainda tem que dar um treinão. Costas. Nossa, quando a gente acorda de manhã, tá super animado para treinar. Vai passando o dia, começa a cair um pouco o ânimo, porque o cansaço vai chegando. Mas a gente tem que voltar e fazer o que precisa ser feito. Vamos lá. Chegamos no lugar e estamos indo achar o que comer. Ah, é aqui, ó. Outro tomate. E aqui realmente tem outras coisas. O que a gente vai pedir? Vamos ver. Tem polo aqui lá. O que é polo? Polo é frango. Ah, tá. Pollo. Pollo também. Polo. Pollo, los pollos hermanos. Isso, tá? É. Bad, né? Eu acho que eu vou comer. Esse aqui que eu não sei falar o nome. Medaglione con fettuccine al formaggio. Medalhão de mignon. Alto grelhado ao glacê de carne, massa al dente e molho cremoso de parmesão. Antes de um treinão de costas. Hoje é sábado, então posso. Pode. Vou pedir esse. E você? O pollo? Peito de frango marinado na vinagrete. Nossa, já estragou o prato. Ah, eu amo vinagrete. E grelhado na manteiga de sálvia. O fettuccine é um molho pomodoro. Então fechou. Vou pedir esse. Olá, tudo bom? Eu gostaria de um medaglione com fettuccine e o ao ponto e um pollo. Sim, eu gostaria. Tem sucos? Natural não tem nada que faz aqui. Então pode ser um Coca Zero, tem? Pode ser uma Coca Zero com limão e gelo. A gente vai estar aqui fora, tem problema comer ali? Não, tá. Só quero. Isso. Se vocês chegarem aí lá pegar o parceiro, volta que aí eu não quero saber nada. Tá, não, vai ser aqui na frente do telão. Né? Estamos aqui. O time do reservatório de dopamina. Esse aqui é o Sr. Vicente, campeão do mundo. E aí, cara? Estamos aqui ao vivo, o encontro da equipe. Esse aqui é a galera, esse aqui é quem vocês conversam algumas vezes quando vocês chamam lá no suporte. É o Vicente. Então, qualquer problema, coisa, vocês precisam xingar eles. Pode chamar. A galera aí da edição, estamos fazendo um making off aqui. Legal.
É o vídeo do vídeo. É o vídeo do vídeo. E aí, Davi? Como é que tá? Beleza, irmão? Boa? Boa. E o Marrocos jogando, buscando aí, sei lá qual posição. Não sei que jogo é esse. Nem sei se é da Copa do Mundo esse jogo. É da Copa do Mundo esse jogo aí, rapaz? Ah, cara. Você tá acompanhando um jogo sensacional, porque tem os caras de vermelho e tem os caras de branco. Aí você escolhe pra quem você quer torcer, fica fácil de identificar. Quem que vai vencer a Copa do Mundo, cara? Cara, não sei mais quem tá participando ali. Quem que vai vencer a Copa do Mundo? O Messi, né? Messi merece coroar a carreira dele com uma Copa. E o que aconteceu com o Brasil, cara? Faltou RD. Faltou acesso aos conteúdos. Tá ligado que tem um jogador da seleção. Não fala quem, sim. Mas tem um jogador da seleção. Tô ligado. Não foi da seleção, foi quase da seleção brasileira no RD. E a gente precisava de gente da posição dele. Diga-se de passagem. Então, quem sabe se tivesse chamado um RD ali, a coisa estaria diferente. Sim. 20 mil linhas na planilha. 20 mil linhas, aí tem 12 abas. Alguns a referência é o próprio código do BTG, alguns a referência é o nome e alguns a referência é o e-mail. Só que eu não tenho o e-mail de todos. E o nome, se tiver letra maiúscula e minúscula, dá diferença. E se tiver acento, buga a planilha, porque não... Em inglês não existe acento, então... Tá, e como é que tu tá e o que que tu tem que... Qual que é o objetivo que tu tem que fazer? Tu tem que fazer quanto que cada pessoa tem de capital investida e ver quanto que rendeu... Quanto que no combinado cada um dos membros deve me repassar frente à receita gerada por esses links no mesmo problema. Entendi. Nossa, cara. Cara, assim, é infinito. Mas é bem legal que você se desafia, assim. Tipo, treinar a perna por 15 horas seguidas. Pensar nas coisas. Penso demais. Mas é legal, o cara evolui um monte, né? Porque eu nunca trabalhei com uma base de dados tão grande. Complicado, cara. Começa a travar, os troços não aguentam. E se a planilha cai, cara? E se perde a planilha? Tá online, né? Ah, tu vai deixando ela backup e... Isso é. Se der um problema gigantesco, começa do zero. Não, mas tu deixa ela em... Tu vai deixando ela em backup de... É tipo assim, cada linha que tu troca dá uma atualização, dá um backup online, constante. Dá um backup constante, você consegue voltar atrás. A planilha do Google? Google Sheets. Mano, melhor coisa. É bom. Só que o Google Sheets, acho que o limite tá em 9.999 linhas. Então tem que ir filtrando, dependendo do tamanho da base de dados. E mês que vem vai mudar tudo. Tá mudando o sistema pra Hunter e Farmer, aí eu vou ter que aumentar muito ali as minhas contas pra conseguir adequar as regras que foram alteradas. É divertido, cara, não tem como escapatória. Aqui o prato que eu pedi, não lembro o nome. É algum medalhão com alguma coisa que eu não recordo já. Vocês vão ter que voltar no vídeo aí pra ver. É. Eu não lembro o nome do prato, é medalhão com alguma coisa. Volta aí, Matheus, e bota aí no nome no vídeo aí. Isso é fettuccine. Pior que é mesmo. Fettuccine medalhão. Sei lá, cara, alguma coisa. Medalhão de milho. Sei lá. Parece que tá gostoso, cara. Tá bonito. Parece que tá bonito, hein? Só esses brotinhos de beterraba, de... sei lá o que que é beterraba, acho que são desnecessários. Mas é estético. Galerinha. Gostoso. Cara, olha o tamanho desse cachorro, vocês não tão tendo noção. Olha o tamanho dele perto da minha mão. Olha o tamanho da pata dele, cara. Qual que é a raça? Bernese. Caramba, irmão. Ai, meu Deus. Quanto que come de ração os cachorros aqui, velho? 600 gramas. Por dia? 600 gramas por dia? Caramba, velho. Ai, meu Deus, que coisa mais linda. E ele é bem mansinho, né, cara? Ele é.
só tem tamanho, ele acha que é um pinte. E aí ele pula e derruba todo mundo. É, sim, se deixar. Qual é o nome dele? Tião. Tião? Tião, Tião. Mas ele é novinho, ele só tem 2 anos. Lugar bem legal ali, né? Acho que tem uns takes aí pra, que vai aparecer pra vocês. É, chama Rita Maria. Armazém Rita Maria, pra quem vier a Florianópolis, é, pode ir ali experimentar as comidas do Armazém Rita Maria. É, tem várias opções de bebida, pra você que gosta de beber, tem várias opções de drinks, chopps, etc. Pessoal muito legal, pessoal muito pra frente. Acho que a gente conseguiu construir uma equipe muito dedicada, uma equipe que vive o estilo de vida da RD. E isso realmente é bastante raro, assim, né? Inclusive, muitas vezes ali a gente falou sobre trabalho, mesmo sem querer, porque foi um processo natural. A gente estava falando do curso que vai ter em janeiro para psicólogos e profissionais da saúde, estudantes da saúde. Então acho que foi uma coisa... É legal, assim, porque as pessoas, elas vivem aquilo dali como um estilo de vida e não como uma obrigatoriedade de trabalhar, sabe? E isso é muito legal, assim, se prontificam, são proativos. Acho que... Tô muito feliz, assim, com essa equipe que a gente construiu. E agora indo ao mercado. Supermercado. Comprar coisas para a semana. E depois treino. Treinão ainda. Agora são exatamente 14h56. A gente ficou umas 2h30 ali no almoço. Conversamos um pouco, trocamos umas ideias, damos umas risadas. E agora fazer supermercado e depois treinar. E aí, finalmente, voltar para casa. O que a gente vai comer hoje à noite? Hamburguinho, né? Hambúrguer. Tá. Hoje é dia de refeição off. Além do almoço, vai ter uma refeição off na noite. E acho que essa refeição off vai ser hambúrguer. É legal que a gente faz os vlogs aqui. E vocês devem pensar assim, caramba, velho, Wesley só come hambúrguer e comida... Qual que foi outro que a gente pediu aquele dia? Árabe. Comida árabe, hambúrguer, ou sushi, ou poke. Só que normalmente eu gravo os vlogs no final de semana, porque dia de semana é uma correria danada e não dá tempo. Alguns vlogs foi pra vocês aí dia de semana. A maior parte dos vlogs é sábado e domingo. Por quê? Porque eu consigo gravar com calma, né? Eu consigo filmar. A Mayara tá aqui com o carro, eu não tenho carro, né? O carro é dela. Então a gente consegue filmar com calma, fazer os takes. Quando eu gravo dia de semana, meu dia de semana é chato, né? Mais do mesmo. Eu vou gravar vlog um dia da semana, vai ser igual todos os vlogs. Mas eu vou tentar gravar mais uns dias de semana, assim, que vocês curtem ver a rotina em dia de semana. Então, saibam que é sábado, por isso a refeição livre. Eu faço umas 2 refeições livres na semana, 3 às vezes. E hoje é um dos dias e vai ser hambúrguer. Na mãozinho. Tem que pegar um que seja... Tá pequeno, mas tem que pegar um que não seja tão verde. Acho que esse aqui parece... Tá bem verde esse. É, mas ele tá mais mole. Mamãos. Esse aqui parece que tá bom. Mas tá pequeno, né, cara? Tá mamãozinho pequeno, desse aqui eu como em outro tipo, será? Então pega 2, então. Pega um mais verde e um... Então fechou. Vai esses 2 aqui. Ótimo. Thank you.
Hopper. O que mais? Ovos. Vamos pegar ovos. Ovos, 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 ovos. Ovo. Hã? Um. Três. Cinco. Sete. Nove. 11. 12. 12. Bom, galera, então, almoço feito, agora a gente vai dar um treino na Iron. Não vou gerar conteúdo, vou só mostrar uns takes para vocês do treino, mas antes disso, como agora são 4 horas e a gente almoçou meio dia e meia mais ou menos, vou fazer um whey aqui para tomar antes do treino mesmo, para dar um gás, para não ir muito longe da refeição. E aí hoje vai ser sabor chocolate com amendoim. Lembrando que se você quiser comprar um whey protein com desconto, você pode usar o cupom Wesley no site da Growth e você obtém desconto aí no seu suplemento. Cheddar, por favor, cara. Cheddar, sai, desce, desce agora, desce. Show. Então vamos lá. Um, dois, três. Lembrando que esse whey protein aqui, a medida dele são 3 scoops, tá? Alguns são 2, esse aqui é 3. Vou botar um pouco de creatina, minha creatina já tá acabando, já pedi mais. E vou botar um
pouco de beta-alanina. Cheddar, desce. Desce, cara. Meu Deus. Qual que é a tara? Desce. Partes mais esperadas do dia, o cheddar já está farejando. Nós temos os recebidos da Growth, que você pode usar o meu cupom Wesley aí e receber as coisas da Growth. Ó, camisa de treino, creatina, Creapur. Chegou creatina e dois whey protein para esse mês. É o que a gente pegou aí na Growth. E além disso, a nossa janta, olha só, dois hambúrguer hoje, dois, salad e uma batata para cada um. Fechou? Estamos finalizando o nosso vlog. Se inscreva no canal, se eu não falar isso o Matheus fica bravo comigo. Então se inscreva no canal aí, compartilhe os vídeos, dê like, para você é um esforço pequeno e para nós ajuda bastante. Me motiva, reforça meu comportamento de continuar fazendo vlogs para vocês. E agora eu vou relaxar. Até o nosso próximo vlog.